E fala, galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Fim. E hoje, galera, me trazendo pra vocês mais um bug super fera da versão 0.14.0, que é muito fera mesmo, galera. Galera, esse bug eu acho que vocês vão gostar, velho. O Bob Esponja, não é só o Bob Esponja que faz isso daqui, esse bug, beleza? Debaixo da água, não é só isso, beleza? Então, galera, vamos lá. Aqui, galera, como vocês estão vendo aqui, eu tô com gelo, beleza? Aqui é uma rocha do Nether, aqui eu tô com isqueiro, beleza? Agora vamos fazer, galera, aqui é uma fogueira debaixo d'água. Também não é só o Bob Esponja que pode fazer, Minecraft também pode fazer. Vamos arrumar um template aqui, ó. Meu Deus, velho, deixa eu ver se o brilho tá aumentado aqui pra vocês, galera. Tá, galera, tá. E aí, galera, o que você vai fazer nessa parte aqui, beleza? Você vai fazer uma cruz no chão, velho. Ele vai fazer um X. Para a mesma coisa, tira 3 blocos, beleza? E um bloco no meio, beleza, galera? E o que você vai fazer, galera? Você vai pegar, vai colocar uma rocha do Nether aqui, beleza? Aqui em cima. Vai pegar o gelo e vai fazer isso daqui, beleza, galera? Isso aqui é muito importante para vocês que funcione aí, né? E aí você coloca um em cima, beleza? E aí você quebra esses lados, galera. Você quebra esses lados para ficar bem interessante a nossa fogueira, né, galera? Como vocês estão vendo, já tá caindo água. Agora você pode clicar com o isqueiro, né, galera? 1, 2, 3 e... Olha isso, galera. Mano, um bug incrível da versão 0.14.0, né, galera? Olha isso, velho. Nossa senhora, pode clarear dentro da água, velho. Mas se você quebrar o gelo, galera, o fogo vai apagar, beleza? E é muito fera esse bug, galera. Meu Deus do céu. Então, galera, eu espero que vocês estejam aprendido aí, beleza? A fazer a fogueira debaixo da água aí. Se vocês aprenderam, se vocês gostaram, deixe o seu like, compartilhe e se inscreva-se no meu canal. E não se esqueça de dar aquele joinha e taca fogo!